Televidente, buenas noches, bienvenidos en otra edición de Noticiero 22. Avenos en 2 de febrero de 2016. A mi tipo servidor, lo presentaba en noticias más importantes. Para la noche, comenzando con la señora Maribel Trump, de Salud Pública, que te explica de Zika y también se también que tiene un alerta para el virus de Zika. Zika también se está plamando su mes rápido en nuestra región Caribe. Corso, verdad, experiencia su caso importa más o menos 2 semanas pasadas y semana pasada na pisa ku na haya un primer caso autóctono, sei que me andiku e transmisión da local. Ki comase sei que me andiku e vírus está circulando kaba den sangura ku tini na Corso no momento aqui. Pa Aruba te ainda, maniku doctor bisa kaba non snote in caso na Zika confirma. Si nos haya desde dezembro pa ora ki na nan un quantidade de casos sospechoso. Tudo isso aqui não agora manda mostra não que tini como dizer diagnóstico clínico que tá parece riba Zika agora que testa riba dengue chikungunya e na agora manda para Zika na Holanda e até ainda não sou de confirmação é 3 não sei que nós haja recebi a slag de já o resultado já bem negativo então está em espera de resultado de Holanda pronto. World Health Organization ha batido recientemente un alarma mundial riba Zika. Maribel Trump te explica más de alarma mundial cutín. World Health Organization, we have all ayer dona un conferencia mundial donando información cu pronto en tiki tempo 3 pa 4 millones de gente lo que da infecta cu Zika. Mi te quiere seita algo correcto, pero mi te quiere nos comeste alarmarnos mesa sena tanto de sentido cu Zika está uma maleza, mas não comparar com dengue, assim, na fatal, que vou pôr a hemorragia, ou coisa na cena. Zika está uma maleza roupa leve. É maneira que nós podemos prevenir para a Zika, é infelizmente uma roupa fácil. Nós podemos já usar, bom, não tinha sangura na boca. E outra parte está, sim, que nós temos alerta alto de budjeta para parte de senhora no estado. Se é uma parte que tem ainda a associação ou a relação entre o vírus e a microcefalia, nota vasta ainda, então nota seguro. A investigação não está andando, não por ler-se vasta, mas para precaução, para prevenir, não está dando informação a iPhone com a senhora no estado, ou que quer vir no estado, ou quer sair no estado, evitar de visitar para isso que tem circulação de Zika. O departamento de GKMB também teve alerta para o caso de Zika, senhor Clayton Cruz. Está explica mais de trabalho de GKMB. Para o que toca GKMB, me por reivindicar que todo caso que eu ardo notificar, agora atuar ribeza aqui não imediatamente, que não sou papel caso não que eu ardo notificar, mas ainda prometo que grupo não que está sala se não trabalha agora assim mesmo um dia e dos nossos bispos dos que eu ardo assim de maneira debido. Nosso bispo também que é aquele que toca caso não suspeitoso, sabe que está um de esses 4 taxas telefônicas de GKMB. Lo que nós temos que compreender aqui é que está com ângulo ora nós temos a papia de contener e prevenir criadeiro e grande trabalho é trabalho preventivo ângulo lo que nós temos a fazer com caso não suspeitoso está trazer via protocolo não boa de recomendação de PAHO e WHO se que não está protocolo não escrevi de tempo não de dengue acaba das horas que vi junto com este tempo chama dengue outbreak team. O protocolo aqui agora é uitgebreid, desde a introdução de chikungunya acaba. E hope disso aqui não de haver com o monitoreio e para assim não atuar preventivamente ora tem caso não suspeitoso. Está bom para nos anunciar que o que está é controle preventivo, de controle caso para caso, que o GKMB está assim diariamente de solo, que o index não está mostrando que isso aqui não está hope é bom, tem ainda, mas que um pouco água cai. Essa aqui está boa notícia. Mirando que o caso não suspeitoso que está tratando, um par de anos nos mestre bisa que estava tendo criadeiro não qual hora encontrar. Se aqui não tem criadeiro não toca que está varia de um simples quarto, tem que pular na linha na água, então nós podemos pensar que está varia hobby. Pero mais uma menção, o index não está bom. Se aqui está dando que onde é trabalho preventivo que o GKMB está fazendo. Logo que está tocando o protocolo, me quer mencionar isso aqui, hobby duidelijk, para nós compreender que não é uma simples maneira de espalhar caso, mas nós podemos compreender por estar. É um sistema baseado em recomendação internacional. Para o mesmo tempo, está controlar um caso. Então, uma chamada de caso suspeitoso dentro da GKMB.
secretar uitgeplot, supervisor aan de GKMB ta nota, een aantal casen komen worden inspectionaat in geval van aki. Mirando que nota un caso con un estabiza un chico un dengue con que endémico con Aruba acaba por seguir andando hablando de un zika sospechoso. Nos breit uit el protocolo que que han beta usando. Sabe que agora uitgebreid deze introdução de chikungunya mane mo menciona. Dus een aantal casen con nosto controla preventivamente riba caso no sospechoso aguardo hisa substancialmente e também dos nos controla nos comprender con nosto controlar un caso. Bota trata e cria deur nan kutin potensial e cria deur nan aktual ne kas nan aki. Bota aplika un substansia residual, sa kita un substansia kota wardo poni babisa ronti di kas, kamina unda sangur nan adulto por descansa. Pasu ta hopi konosi ku sangur nan dosta nasa ina ta descansa ronti kas di orga nan hai oportunidad pika hende den kas i ronti kas tano. Senhor Dangio de Berdi MEP explica que o governo está manejando os países de uma forma irresponsável e tem prueba de isso aqui. Agora nós vimos que o governo está manejando nosso país de uma maneira irresponsável, nós podemos prueba isso aqui, nós podemos argumentar para que nós está vendo isso aqui. Agora eu tenho um primeiro-ministro que está orgulhoso de criar um débito de 4 bilhões de florins. Isso aí está vendo tudo de maneira que o nosso país agora maneja durante os últimos 6 anos aqui. Agora nós vimos que o tanto um governo irresponsável, eu vou dar um exemplo para Kiko, nós estamos vendo isso aqui. Nós estamos de acordo com o projeto de hospital, a comissão, um projeto de ampliação, renovação, um projeto que o contratista que ganha a bet 42 milhões de florins, mais do que a outra companhia a bet, apesar de isso aqui, torre de uma situação financeira muito precária, escolhe o contratista aqui, qual está outra contratista, Ariano, te dia de aue e reunião tocante e projeto de hospital. Não sigue na sala de parlamento, não se pide feito um andrezo, qual por certo, tampouco não há caba ainda. Está fora de ano passado, caba, nossa comissão e reunião aqui tocante projeto de hospital, segundo me está na luna de meio. Nossa comissão que é a primeira tanda de projeto de hospital, depois não se sigue que saque de luna de setembro. E te dia de aue e reunião aqui, não aguardo reanudar. De contrato, e companhia Ariano a Gana e bem de contrato ela põe que não lo para responsável para nenhum cambio fiscal que o governo lo vincune durante o período de construção. Maneira nos tursa durante o último dia de tratamento de presupuesto de ano 2005, fracção de AVP apresentar uma emenda para vincun um cambio de lei fiscal e aumentar e BBO, o famoso BBO que o Ministério Award eliminar, e BBO que o Ministério estava tá na 0%, fração de AVP, com sustento de governo, logicamente, a aumentar o BBO na 3,5%. Consequentemente, isso aqui está um câmbio de lei fiscal e, de maneira mais bisa, o contratista Ariano apone bom claro que não lo para responsável para nenhum câmbio fiscal que o governo vincune durante o período de construção. O que isso significa para o contratista? Para o contratista, isso significa que não tem que pagar no câmbio fiscal aqui, aumento de BBO 5,8 milhões de florins adicional riba e preço que na BET cava. E na avisa que não está para responsável, que mende a UO. Quem é que tem que cobrir o gasto aqui, viaja mais nos pueblos. Que mende nos pueblos, apaga. Também paga 42 milhões de florins mais. Se você conta isso aqui na interesse, durante todo o ano que nós pagamos o projeto de hospital aqui, nós não temos dúvida que o projeto de hospital aqui está o único projeto de hospital no mundo que ainda tem uma renovação e ampliação, uma construção está começando e não temos dúvida que o coração do hospital, qual é a sala de operação. De caso aqui, a sala de operação também custa nos pueblos por lo menos 5 milhões de florins adicional. Se você conta 42 milhões de florins, mais de 5 milhões, e acaba nós pagando de 67 milhões de florins. Se nos conta, é 5,8 milhões que o contratista avisa que não está para responsável pensar aqui e não põe dentro do contrato, e agora nós estamos pagando de mais de 80 milhões de florins caba, que o nosso povo tem que pagar riba um projeto que acaba de um projeto sumamente questionável. Pensar em nossa vista que o governo aqui tem um governo sumamente irresponsável, passou no momento que vai aumentar o BBO, botar outra sacaba que o contrato aqui está outro acordo firmar e botar outra sacaba que o contratista apone que não lo para responsável para qualquer câmbio fiscal que o vinco nem. Senhor Doni Rasmendi, a VP a elaborar e bem hecho que o déficit de país ruba a barra em 2016, ou tabarra em 2016.
Pensei que mentambe que o debate nacional do nosso país está subi, mas aún. Parlamentário justamente explica que o manejo de governo está o único caminho do governo que vai cobrar mais belasting. Em geral, o presupuesto aqui está uno que nós estamos com nosso déficit está na 3,7% de GDP. Está na 2,0% de GDP. E que essa aqui tem uma redução muito grande em comparação com o ano passado, que está 3,7. E nós vimos que é um pressuposto muito tight. Está um que está dependendo muito de cobrança, né? Que o governo lá assim deve atrasar. Nós vimos que é belasting, né? Que está atrasado. Que está aqui, nós estamos papi de Amshalvon 2,2 bilhão. Também o Belastingdienst está fazendo o máximo com a ajuda do técnico de Holanda e de Kosovo para pôr 13 e placa aqui dentro. E está ganhando de bom caminho, mas está queda um challenge e me se controlar isso aqui de roupa cerca. Outra coisa que a pizza roupa de pressuposto aqui está interesse, né? Riba préstamo com a caduca. Não sabe que o governo sempre, todo o país está presta placa, mas tanto tem que não tem surplus, nunca não está paga e deve. E não tem as coisas que você fia para trazer caso, tanto você está pagando luna, depois de tanto anos, para pagar o caso, para livre de deve. Tem um caso aqui, está devendo desde a existência do país Aruba, na 1986, vim arriba, sempre o governo se deve, nunca. E devem anche ora pagar. Solamente e devem chegar a tempo, a periodo em que se cancelaram. E a maneira para cancelar é fazer um préstamo de novo e ter interesse nas citas que decorrem e ter subi. Na caso de interesse, o governo de AVP subiu a que tem com 200 milhões de florins por ano, pois o débito nacional da costa nos países interesse só de 200 milhões. Of na interesse só, esta costa arruba 200 milhões. Senhor Doni Raspen de AVP está confirmando que o governo de AVP a subir interesse e está elaborar riba e tema aqui. E ainda aqui, tem pressuposto aqui nota diferente. Então, eu tenho interesse de 200 milhões de florins que estou agora pagar para ainda aqui. E a intenção está para nós lograr o acordo de Weta Donderdag. Que agora firma com a Holanda, mas com o acordo aí, a Ruba não pode ter préstamo e um interesse muito mais bom. E nós podemos notar que tem full reinado holandês e tampouco, e também nós vimos em todo país que forma parte da União Europeia, na altura está a préstamo um interesse de máximo 2%. Até a Grécia, que é um país que tem bancarrota, está a préstamo para solamente 2%, máximo 2%. O país Aruba, tem reinado, e também, só que em comparação com o país que faz parte da União Europeia, nós temos o único país que não está a realidade de nenhuma maneira, não está a parar de fúria, não está mesmo, pia, não está o único que está a nos préstamo, por exemplo, se nós logra um bom deal, nós podemos chegar a 5%, mientras que esta cena é fácil para nosso governo holandês obviamente crítica, nos pressupostos crítica gasto, né? Mas de outra banda, na nota de um mangue de besaki, para que eu consiga um balance budget para mim, mientras que nenhum de outro país tem balance budget tampouco, mas se não quer para nós, se chega balance budget, assim não por dar nos ok para nos haja préstamo não apresentar o mais bom. Mas espero que seja pronto por o lograr. Segundo o ministro Mike Eyman, seu governo escolheu para invertir em país Aruba. Senhora Xiomara Ruiz Maduro nota compartir a opinião aqui com Mike Eyman, mas sobre Mike Eyman nota para piano de verdade. O parlamentário Ruiz Maduro explica seu ponto de vista de Besaki. Den tratamento de presupuesto 2016, nos por a escucha exponente nan di gobierno aqui sigur nos minister Eyman, papia arriba lo cual tawatata inversión, visando que gobierno aqui a purba a escoge pa invertir
dene país aqui não e para que inversionam aqui ora não creia lo qual tá é crescimento econômico e é aqui tá lo qual tá ajuda e país aqui reduzir seu déficit e na seu turno também reduzir lo qual tá é débito de nosso país. Se nos mira, o ministro a indicar e via aqui no papel de dia, mas sempre o papel de vista de professor Krugman, de qual está a filosofia, de qual é a riba, que para invertir em um momento em que tem uma caída econômica num país, para invertir em um momento e não. Pero, nos tura mira que o manejo aqui, a riba, a ruba, na conhecer cifra de déficit e debe nunca antes visto, e também apone que a ruba abai assinaleu de a entregar sua autonomia financeira. E justamente agora que não, que nosso país está cumpre 30 anos de status a parte, nós está tratando também o primeiro presupuesto que está caindo de supervisão financeira, para o qual está a lei de CFT. Ministro, cada vez indica que na 2009 na heredade lo qual está uma caída de 15% de lo qual está o crescimento de economia na nosso país. Então, pero estranho está que não te explique coisas de maneira certa, Paquico, e não te exagerar. Mas a crise financeira verdade a dar gente ao mundo e particularmente nos países e que esse é o renan bota mira que está tendo uma caída de 9% de economia de nos países que está mais que está pisa mais de lo qual te parte de turismo e claramente bota mira refineria também o ega não político que não há se promete que não abai for de nos países e o renan também bota mira que na 2010 no momento que o gabinete Eyman está na mando e a economia está caindo 4.3%. Mas isso aqui, o ministro Eyman não está conta. Então, claramente, isso aqui, agora vou fazer optar som, está 3.3% e para exagerar, não está pisa, está 5% e tal. Mas agora vou vai mirar a cifra do Banco Central, a cifra do CFT também está usando. Vou mirar que não mostra que o governo de AVP a invertiu um average de 67,6 milhões em 5 anos. E esse aqui, setor privado, a invertiu um average de 1.117 milhões florins de nos últimos 5 anos aqui, qual está 16,5 viaja mais rápido que o governo. Nos últimos 5 anos, o governo de Mike Imana invertiu somente 1,5% de nosso país. Senhora Xiomara Ruiz Maduro está corrigindo e sumando o besco Mike Imana está 13 adiante. Lo qual que o gabinete Mike Eyman tem nos últimos 5 anos aqui, lo qual não invertiu, está um average de 1,5%. E essa aqui claramente não a influenciar o crescimento econômico mescos com o senhor Eyman, lo qual é que a passa com ela influenciar. Pensei, Banco Central, pensei, CFT está bisabo, o de tudo placa é que deve agora criar menos de 1%, tal o qual abai na inversão. Ora, vou seguir, vou te virar e vou me ser remarcar que se você mira crescimento econômico, se você toma 2009 com 2010, mesmo coisa está outra, tá? Não está outra, tem grande, sorry, é parte de inversão. Aqui é da mesma coisa, na 2011, a inversão não aqui a barra. Na 2012, está tendo um crescimento chiquito. Então, já na 2013 e 2014, bota raia que o governo aqui está tendo uma barrada drástica, de lo qual está a parte de inversão. E se botou uma nota, botou de 2005 para 2009, inversão a queda na 1,5%. Se botou uma de 2010 para 2014, também a queda mesmo 1,5%. Não mais. O de período de 2010 para 2014, botin é ora não um debe de 23 anos que o país a que acumular, vai redoblar. E sei de diferença, vai redoblar o débito do país aqui, menos de 1% de saque, tal qual com a Biden inversiona. E sei tal qual o ministro Mike Eyman não está avisado. Mas sobre a hora, vou mirar
Bota ora bo passa de cifra nan 500 euro bota mira que base de inversión a que lo cual que na hasi na no logra el crecimiento de económico manera señor e manta pape di je ta jos gracia que tal ta tin inversión privá que ora na economía a que allora pero hasta e nan bota mira tambe ora bo compara que inversión privá a baja pasó si botu ma nota que tempo e nan pa teco 2009 inversión anta otra conta pa 28.5% de nos GDP anto awe eseita bira 21.4 de nos GDP bota mire tendência cuta barra senhor Baba Herdeita confirma que o débito nacional de nosso país sigue subindo em 2016 para sobra teco anha 2018 o governo de Aruba lo mesmo sigue fia mais e mais placa para cobrir e gasto lang e déficit barra pere mega débito ta sigue subi. A essência do presupuesto está o manejo financeiro. Se você acorda, é o último dos anos, a discussão houve de presupuesto está batendo se está balançado, se está realístico. O manejo do governo está batendo feito em 2013, não está vai chegar no ponto de presupuesto não balançar. O manejo aí está queda. Fija um quadro de mais anha e de um quadro aí não está trabalhando. O governo ajusta o quadro, pero e meta no final do mês curso. Anha passada, nós está tendo discussão de lá à noite que está o critério final para o governador por firma. Ou seja, anha promete, tem discussão arriba firmamento. Nós está concluindo com o Conselho de CFT, com o Rende, o critério está se o governo está tendo esse mesmo quadro financeiro e, em especial, especificamente, com a redução de déficit para chegar na ponto de zero déficit. Seita é o coração da discussão. Lamentavelmente, não se repara com mais pouco gente de oposição a papi a ribesei. Vita compreende para Kiko. Isso aqui está a realidade. Isso aqui a realidade de como está baiando com o déficit de nosso país. Sabe que é a realidade? O déficit está baixando drasticamente. Se dois anos passaram, o déficit estava em 9.3%, ela baixa na 3.7%, e aí que tem que chegar na 2%. Sabe que está a essência de pessoa. Lamentavelmente, pouco gente a papo de dinheiro. Senhor Baba Herdei, explica, mas se leu que tinha uma diferença de opinião entre CFT e governo de Aruba. Segundo CFT, governo de Aruba está demasiado optimista com a cifra. Conselho de CFT, a mim e avisa que na nota quere que o governo pode chegar na 2%, na nota quere que vira 2.9%, para Kiko, para sobre, na nota avisa que o governo a calcular sua entrada na muito alto. E para sobre o crescimento econômico não está de maneira que está. Rato van advis, a bisa não está de acordo com o governo a calcular sua entrada muito, muito alto. CFT, a bisa, você Kiko, segundo mim, a calculação está bom, vai manter o setor público, que me inclui o fundo não social asset fee de SVB. Rato van advis, a bisa, se borra se esse e déficit, e aquilo está bom, 2%. Que mesmo tem uma contradição enorme entre o Rato de Advis com o CFT. O governo apresenta, baseado na análise de ano passado, baseado na calculação do Departamento de Finanças do Banco Central, e calculação de crescimento econômico. Aqui não é muito bom, com o crescimento econômico abaixo de ano. Fora de 2001, nós apone, chega até onde está. Bota o ar bom, claro, caminho de tabata, caminho de lacai, e coisa crescendo a trobe. E aí aqui, nós surpassar o ponto mais alto que o governo de MEP tabata. Depois que nós saímos, não é bosta corda, foi de um abismo de quase 13.5%. Nossa sala fechou e nossa surpassar é ponto mais alto. Que meu crescimento econômico não tem discussão. Entre Rato van Advis, governo e CFT tem uma discussão
no así está abajo, pero cuán alto está. La discusión está si está 3.8 manera gobierno de visa, o 3.5, o 3.6, esta discusión. Nós não temos discussão se é menos 5, menos 10, 3, maneira de tapatá. Com grande etapa. Então, discussão, vou pôr isso antes de lucro, para sustentar o crescimento econômico do mundo, a maioria do país está rondando 1,5%, quizás 2%. Senhora Xiomara Ruiz Maduro explica o único pilar de economia de Aruba, Cutá, é turismo. País Aruba queda solamente arriba turismo. E arriba turismo mes não abine inversão nan grande e nan cubo por visa que tá comparável na hora botar outra tempo. Por exemplo, plan Sasaki ne país aqui que atrece inversão nan grande com ne hotelero, restaurante, bo me por passa bani di plan Sasaki que nan anto bo mira. E duda tá. Si é Green Corridor que o governo aqui tanto tapape com o povo aqui tanto lo tem que pagar pe, si é o 13 é mesmo spin-off com o Sasaki Plan a 13. E não bota mira que uma vez mais a cifra não está demonstrar que o qual que o governo aqui, o qual que o ministro Eman quer visa que não escolhe para invertir, é feito uma farsa, é um ganhamento. E o resultado cita com Aruba a reduzir sua entrada, é famoso nosso vai eliminar BBO, ela queda subir seu consumo, queda praticar clientelismo, duna gente placa para votar para não, duna gente cos para votar para não, então ela cria déficit gigantesco, débito gigantesco e essa aqui não a contribui na crescimento econômico. E todo o ganhamento não aqui, tá o resultado o de economia e inversionista não, bota mira não, que não tem confiança de governo aqui, e pensei agora não, bota mira que inversão não aqui, dor de inseguridade, com tanto ganhamento tá trece com ele, tá põe agora e não, que inversão não é privada, também tá queda cai cada vez, e essa aqui agora e não, tá estanca a economia. Essa aqui é o resultado de mal governação de gabinete Mike Eman. A cifra não está demonstrada essa aqui, mas na sala de parlamento e para fora, o ministro Eman não tem coragem para por visa e verdade que a cifra não se está mostrando. O Departamento de Imigração recentemente pediu ao governo para nomear uma pessoa afiliada ao partido AVP dentro do aparato governamental para fazer trabalho de voceiro e PR de escala de estresse. O contrato que o público havia de encorar solo de pueblo e o líder sindical de Topa está reacionando a barbaridade aqui, este nomeamento de Friends and Family riba escala de estresse. Sim, é assim que, em verdade, nós, como parte do sindicato Topa, estamos tomando nota riba uma publicidade com a sala de encorar para nós, como surpresa, mirando o que tu vale que semana passada nós estamos papiando de mesmo um departamento para o qual está o departamento de imigração no aeroporto caminha com nós está nós a denunciar semana passada ir que vale riba pelo qual está a estrutura de dins de imigração que nós está canando maneira necessita quer estruturar departamento 5 sindicato não ni departamento de recursos humanos está envolvido. E para nossa surpresa, nós estamos vindo uma nota AWE de um meio de comunicação que vi, caminha com o próprio diretor, né, caso que a trobe está privilegiada, está fazendo petição na ministra para assinar, de caso aqui, nombra uma pessoa que, de caso aqui, me tenho visa para colmo uma pessoa riba contract bases que, no momento aqui, está trabalhando na outro despacho de outro ministro para bem fungir como PR no departamento de imigração. Então, fora que não está suficiente, quer de uma pessoa aqui em um escala de estresse que está desproporcional, não sabe, como parte do sindicato Topa, para uma pessoa que está bem fazendo um trabalho de PR no departamento de imigração. Para Kiko, para sobrar o jefe de imigração da Bisa, e não pode handle tanto trabalho de departamento de brochure, flyers e outro aspecto não que tem que fazer com a linha.
Agora, me pergunta tá, desde quando o Departamento de Imigração está lá, o mesmo modo usa para fazer parte de brochure, flyers, que tudo é outro, é papelinho não está aqui, de qual está, é tipo de papelinho não aqui para sobrar. Departamento de Imigração é um departamento que está atendendo o mesmo, na qual está lei de admissão e expulsão, e não importa se na o que cambia a estrutura, para o qual está o rango Stelson, na primeiro lugar, de lo qual como um departamento uniformado, e na de dois lugar, o conceito de edins completamente, anto porque comercializar edins aqui, anto quitele fora de seu trabalho original, de lo qual está suposto fazer. O salário de escala de estresse, que ainda lo vai cobrar quase 8 mil florins por luna, está desproporcional para petição. Senhor René Bernabella de Topa, assim que questiona o contrato com a Lea Caminda, que tem um sorte de patronagem político com nomeação de empregado público. Nós, como sindicato Topa, está condenando o acto aqui para sobre a maneira nos turrenes. Se você tomar nota, está fora de momento que o Departamento de Imigração a separar fora do Departamento de Corpo Policial, há bem diferente manejo. Tem o Departamento de Imigração aqui, mas nós podemos reparar a ave na 2016, o departamento que reparar for de mesmo caminho que no momento que assalto for de corpo policial. Nós sabemos aqui na Aruba tem pessoas com capacidade para poder dirigir o departamento, mas nós sabemos de outra banda, é parte de screening para o qual está o candidato que está a tomar para fungir como jefe de departamento para decasque de imigração, não está agora assim. E me quer, aqui na Antame está caminho sindicato topa a vociferar isso aqui no departamento de recursos humanos. E nesse caso aí, para na Antame ter em conta, porque isso aqui na Antibira já acaba demasiado viaja para aquilo qual está tomando lugar e o departamento simplesmente quer cá na maneira cangreu, cá na vai para trás. Bom, me quer, agora que eu Papia, mais ou menos, de escala de estresse, está coi entre 6 mil para 7 mil florins. E banda não cor, como estou papiando, de escala de estresse. Esse aí, para nós, como uma pessoa que trabalha em um trabalho de PR, nós está praticamente bicha, nós não sabemos se o qual está o besoldo que vai dar de uma pessoa aqui, está quadra com o qual está a função que vai becleir como PR. Sobre nós, no departamento de governo também, tem pessoas que estão fungindo como PR, mas eu não posso dizer se não também tem um escala de estresse para que saque. Também o senhor René Bernabella explica que o nomeamento político aqui está em nomeação de escala de estresse, que está mescoso com um boftado em cara de empregado de imigração. Bom, vamos poner assim aqui, para nós como parte do sindicato Topa, a gente quer ter um boftado para que o entrado na imigração no momento aqui que está tomando lugar, para que a pessoa que é jefe de imigração que nombra de um escala de estresse para Kiko, para sobre a hobby viaja como experiência aqui no sindicato Topa, para tomar nota, hobby viaja entrado na que está pedir, que está vindo a remarca para a promoção, hobby viaja amtenar em algemeen, tem um caminho de cruz para a promoção. Hope de não ta promoção não que ta pegar for de basta aia. Tem de não ta manda hasi predição, haia correção, ora que correção bem back, não ta haia na lance beslet, pa colmo e lance beslet ta bem com falta den, mesmo bole mandele a troe pa hasi correção. Outro amtenar não tem com cane camina de juez, pa não vai bringa nan caso, anto timbia or kunan gana nan caso ainda na nota en lo cual ta correspondiente na nan de caso aqui anto diki banda botawak ku jefe nan de departamento ta promociona ta pidi pa compinchi nan amistad nan pa simplemente drenta via di porta di cucina pa bin as un trabajo di PR anto se ei nota suficiente anto ainda pa regalar nan un scalere un scal de stress de caso aqui. Nós estamos aqui, hobby lamentavelmente, para sobre o que me quer, e tudo entrado na imigração não merece isso aqui. Senhora Maribel Trump explica que proximamente vai ter uma investigação riba e doutor na casa, que ainda faz vários controles. Nós estamos a formar parte do time de investigação de caso aqui, que é doutor na casa.
Nos da más tanto también ayuda a understand parte de verwerk, dus analizar quizás también datos aquí también. Pero para nos interesa también de Departamento de Salud Público también en verdad está, es como el señor Engeling ha mencionado, para que Kiko con nos está funcionando con lo que betrefe el huisartsen, el doctor en el caso, Kiko tiene fondo en la práctica, en la situación, y manejo me ahora menciona acaba para que el paciente también tenga la oportunidad para llenar la percepción de calidad de cuidado o que con lo cual está pasando en la práctica del doctor directo. Nos directos focusamos en el año pasado también a hacer una investigación casi igual para la población también. La idea está ahora que está aquí junto con el undersuca de ACE2 entre otros lo voy a combinar. Nos tiene un vista ahora más amplio de con el cuidado de cuidado aquí en los eerste lijn zorg lagen ons papier zien, dus de dokter in die kas. Kon je zaken naar Aruba, dan vind je nog een woordwakkie koppel woord, dat je ja mehora naar je zaken. Het zei dat eigenlijk een korte rol die Departement Salud Publico. Nog staan we bij de veld, maar niet ons te bieden, dus bij Pafoku, hond ook collega naar die ACV, pakken we investigation aki. Dus de keren het bij een investigation ook interessant en Urapa nos komisa ke zaki. Mane men rengeling menciona kaba eigenlijk in tres eta lista de pregunta ta constituir tres parti. Un ta bai pa e doctor di casa, mane ke menciona kaba ta un punto na specifico con e doctor me sta funciona pa su practic, dos kiko ta lo qual eta con la setup su practic entre otro kiko te punto na anche ta wakuta, no sta punto na kiko te punto na mas importante con sto va. Bange se tiene dos lista fan e fisico mes di e practic mes, se gebou, dos kiko kiko tem falta qualche on break of kiko noting of kiko valtini e per paciente mesta su perception no ma ne come ne rinca le menciona acaba siete guardando hobby acaba quanto tempo sta guardando tu resenando se sta un pari pregunta to cubo po sacca differente indicador non fuori geco po media qualità e ora di equido e presidente di associazione di doctor and casi or van Trecht ta confirma ku dokter di kas lo coopera ku e control ku lo bai kumisa riba tur dokter di kas ja nos rol eigenlijk como donador di quido ta pa libera ku ACE2 over di ja questione allo qua bijvoorbeeld ta qualità di quido a nos tambe dus ribe manera ki nos kier cooperando sku e onderzoek dus. Pa mostra che inderdaad con nostra trasparente e dus mane associazione tambe nos quer mostra con nos tatuma qualità di quello na serio na nos corazón e pa paciente ha eigenlijk qualità di quello che ta merece e con nos mes lo desea pa nos mes dus nos tambe sa cu ta tin cierto ruido na dus for di media for di sindicale anku e qualità lo porta ja, bouw die een niveau ku nostra DCA. En zeg het op een manier eigenlijk nostra bisa, oké, nostra hap die nostra porta nou, pa AZW por, ja, als een andere bouw, anto wak kiko por wadu recha. Ja, nos lo coopera completamente, e sit in costan ku, mes te wadu mejora, nos tambe lo hasi nos besti nos bane pa direcce saki. Sempre mi ta pensa como, ja, tornado di quido, ku tin costan ku, mester mejora tin hobby costan kuto bai bon tan becaba pero ja eindelijk turhende mesa dispuesto sobre si bo bisa ku mita si tur cos bon gevement ja eigenlijk bonota bai di lanti no dus per se nos chiar eigenlijk coopera ku onderzoek in mostra ku mostra tuma e qualità tambe ja na serie. Tem 42 doctor de casa na Aruba e doctor Van Trecht explica que o tour doctor pode organizar seu consultório na sua própria forma, pero ele se mantém um standard alto. Nós temos 42 doctor de casa na Aruba, então nós estamos esperando que o tour gente está em sua prática, por exemplo, de sua mesma maneira, então o tour gente tem outro standard de qualidade. Essa é uma opinião personal, mas o mestre Jorge para, na verdade, tem voldoado um certo nível de qualidade que está agora aceitado, não somente na Aruba, mas também internacionalmente.
Dus je kent een bepaalde zij, met een keer dag naar die kaas mis, met een keer bepaald kijken kwaliteit een keer brengen naar een patiënt. Met een keer ook AZV nog aan discussie over die zeer op kosten en kuta minimaal een praktijk met een paar dingen, hoe mensen voor brengen bij een patiënt. Hoe eigenlijk wat een body niveau is eigenlijk en niet acceptabel. En met een keer dat je per se een tour lo mester waken inderdaad, hoe nos lo mester por haar een cierto nivel. En lo mester staat wel mes open también para crítica constructiva, si tien cosas que por mejorar. Sigur, lo mester por papi over dije, y nos nota hay un inbreuk riba privacy of algo así, no, nos está en juist un manera para trajar riba kosten para nos. Kosten que está hopi kosten que está guardo het toetst of que está guardo mirar, está hopi básico, dus wat te verwachten cada praktijk mester por tien. Y si es aquí en un tour, en ieder geval, por mostrar que, ok, me está cumpliendo el requisito en aquí, y ahora nos podemos ver después también, si nos podemos poner el bar un tique más alto, entonces, si nos podemos garantizar cierto costo en que, eigenlijk también, te guardo, eigenlijk pedir a un nivel más alto, ¿no? Dus, internacionalmente, dus. Kwaliteit eigenlijk niet in een manier van meer kwaliteit. Uiteindelijk de abonnees die zien die kwaliteit boekjaar. Dan bij dokter Joaquin van Trecht spreken. Quanto patiënt een dokter per tien? Bon, zij dan bij de algo que nos está discutir frecuentemente con AZV, inderdaad, quanto tempo, quanto patiënt dan abonnees tien, quanto tempo abonnees er toma para un patiënt. Goed, zij tur ta konan ku ta pone una certa influencia riba e werkdruk dus e trabau mes i e tempo ku por hinka dus in geval ding in cada patient individualmente no stur ting majori di praktijk na ting un kandidaat di patient na fijo ku nos hasi afspraak ku AZV over DJ anto eigenlijk ti un pari praktijk na ku ting hopi mas qui è gemiddelde praktijk e zijn dan eigenlijk da praktijk dan cuta op grandi anto nostra questa va con uno spor baja e candidati di patient anche pa e dokter porti ma se spazio pa so mas druk in geval mas patient dan botting eigenlijk volo po bisa cu mas druk volotine e meno tempo lo porting pa hinca dus in cada patient di nos bana di tekere nos manejava nos sta acu ja mesetting un standard sino mesemisa cu nos mester purva di generalizati praktijk nang dus na un nivel cultura gene por tra mes un mes un duro e mes un come cosa sei nou, met zo'n niveau, maar met het is prettig dan bij patrogenen, no? Dus toen hebben we mensen voor trouwen, dus in ieder geval zien pressie in koningen die meer pressie dan andere, pas over studeren aan het maas leren of het meer patiënt per week, toen hebben we mensen voor trouwen, die op een manier het is zien zo meest comfortabel. I zijn ons staan met de visie, ja goed, ons meester zorg, wat in unidad, entre ons membranen dan tambe. Ik zei het in 42, maar nu die 42 dokter naar die kaas, anto niet doorheen dat ding met zo'n opinie, maar op een gegeven moment moesten we zeggen, oké, nou, ze kiezen pa een linie, anto is eigenlijk nog meeste curva die want dan nog meest naar je, como organisatie, bon, si ting algo ku blokkeer, cambio of algo así, dat is sempre dat bespreekbaar, sempre ku nos, con miembro nam, pero tambe ku AZV. Canal 22 ha capto un momento con il leader di MEP, signora Wever Cruz, che contesta il ministro Otmar Oudibert, un candidato di società, con Otmar Oudibert a 13 di lanti. E sa che un partito di sua contesta na Otmar. Disculpa na esta que estamos seguindo para o Riol, que a reventar aqui tenha. Senhor Presidente, há mais uma pergunta e me constatar aqui nana, que ponto de ordem que não for de justa ordem, que em vez de contestar a minha pergunta, o ministro vai back na história, para mim que ela nasce, para mim que o homem nasce, e tira aqui dentro uma quantidade de sociedade que nós estamos acostumados a dizer, senhor Presidente, for de justa ordem. No caso como pedi para passar a Constituição, artigo Romano 3, artigo número 17, senhor Presidente. Também puta estipular com o ministro, mestre contestar a pergunta de um parlamentar, senhor Presidente. É o ministro que vai governador, ele disse ao governador que tinha uma crise na governação,
Y el aviso no es que den después que la solucionar otra cosa, ahora empezamos a stop y ahora, por la justa orden, me está papiando. El aviso aquí de, el aviso tu cosa solucionar, la pone el ministro Dowers baja cabeza, la pone el ministro Michel Hoybur baja cabeza, la pone el ministro Bermúdez baja cabeza, el ministro Mike Evan con su liderazgo no te sirve, la pone baja cabeza. Señor presidente, para nosotros es importante pasar aquí que la logra, pero ahora me está concluyendo algo. Me está concluyendo que no hay nada a cambia, que nada va a cambiar para criminalidad, que no logra nada. Anda como para catalogar es hora un gente que no puede defender su palabra y no puede parar para su principio. Está pensando un gente, está perdiendo confianza de Atmar o de señor presidente, y tal vez está pensando, señor de ver, está vendiendo su hotel, su casino, su mall, pasó ningún gente de confianza más de tigre y papel que nan. Un gente sin principio, un gente sushi y un gente mentiroso, señor presidente. Macherano. Também Canal 22 capta debate que estava entre o líder de MEP e o ministro Michel Hoybur. Trata aqui de caso que a mina Michel Winkler arriba solo de Pueblo Corte. Esta trata de um caso que ela começou contra solo de Pueblo, tocante rectificação, passou não a publicar com a forma com o destaco de asseguro de estudante na Short Story Abai, está uma forma corruptiva. Ministra perde caso flagrantemente, justamente el día que estaba aquí en el Parlamento, promete que se le manda mi información. En enero, me hay información de ministra. En mei el veredicto a bien, quiero me apuntar a ministra y a aquí, como sobre el veredicto está contrario a lo cual he a contestar a mí como parlamentario. Entonces, ministra, me está preocupado, me voy a apelar. Pero apelar, señor presidente, después se la pregunta está actual. Pero sobre él le manda información, ya ella perde caso en corte a base de información que le mandamos y ella avisamos que va a apelar, pero no apelar. Pero fine, y no que admitir para aquí que no apelar, a mí te queda visa, visual, stand tú. Señor presidente, lo cual que sí tiene verde presupuesto, está de dos preguntas como así arriba el tema es, y me apuntaré de cómo ella pone el gobierno paga el gasto de abogado para defender su casa y su persona en corte. Y me apuntaré cuánto el gasto en está. Esa es toda mi pregunta, como no hay contesta ainda, y me necesito repetir, señor presidente, me espera que me pueda contestar. Gracias. Señor presidente, en primer lugar, me quería contestar, preciso, ainda no estoy guardando para señor Evelyn Weaver Cruz, by OM. Entre la tintura de información, si usted quiere que algo no vaya bien, esa es la camina para acá y no se lo guarde, yori, para aquí que va a suceder. Para lo que te trata, el caso aquí, mi casa, su nombre no tiene at all, riba, el caso que no nos apay para higher rectificación, mi casa, su nombre no te voy a incluir en esa aquí, casa, esa aquí está un rectificación como ministro de un gabinete y ese es un mitin tour derecho para riba, esa aquí, o de mí, el ministerio aquí. Entonces, ese es lo que te trata, y no, el caso no, que no se contesta. Ese me comuniqué fuera de mi colega de ministro de justicia, también a contestar. Entonces, en tanto, a través de nuestro trabajo en política, que te sigue repitiendo. Muchas gracias, señora presidente. Pablo Maikito. Gracias, ministro Hoybur Winkler. Un punto de orden de señora Weaver Cruz. El ministro contesta que el gobierno paga el gasto. Estoy contento que la vicepresidenta me tiene ministerio y la vicepresidenta de mi mano. El ministro avisa que su nombre de su casa no aparece y ese es el contrario, en verdad, pero nos lo prueba ese en su debido tiempo con el caso a drive full ronde de casa y me referiré para leer ese plate note de abogado que mire que plate note pone casa central si en caso de comprender plate note pues está en holandés. Señor presidente, me apunta cuánto el caso aquí a costa país arruba para un ministro va a defender su casa con placa y pueblo y no contesta a mí. El referimiento del ministro avisa que no está contestando, señor presidente. Un otro ejemplo con el ministro aquí, en vez de hacer un trabajo, en vez de estar transparente con el pueblo, te esconde y te sigue esconde, señor presidente. Artículo Romano 3:17 de nuestra Constitución, si en caso el ministro comprende, si no Google Translate para comprender, te avisa que el ministro tiene que contestar. Pregunta a los parlamentarios, señor presidente. Es no está aceptable que el ministro te la mamá de forma ahí. Entonces, ahí no me estoy discutiendo con el gobierno, me estoy pagando gasto, etc. Que era por otra ocasión. No se dispondrá cuánto el caso es a costa. Más allá. Señora Xiomara Luiz Maduro, del Parlamento, jala atención de ministro y de parlamentario de AVP Riba Nang Nivel.
constantemente parlamentar na li AVP ta barra bom de nível e ta cria mancha ribecas de parlamento. Senhor Presidente, mas escuta com roupa atenção do qual o ministro Michel Hoiburg a 13 de lante, fora a parte que a ministra avisa que a parte mais difícil de trabalho aqui está para a boqueda no nível. Me está compartilhando isso e me está quer a pedir a orientação do ministro Michel por a papia com seu colega na ministra para sobre a reunião de pressuposto até agora aqui não. Quase tudo é betorno com o acordo e vai acontecer na parte de ministra e também dissertação de algum parlamentar de AVP, está dirigido, arriba hecho, visando com oposição a bem e falta de respeito com oposição a usar palavra, não com nota clope com oposição a se sei. E se nota sei, não trabalha hora, não, arriba 8 anos de MEP, 8 anos de quem há se aqui, corato, passando a essa escuta de carta de senhor Nel ou de Berpa, senhor Betico Cruz. Senhor Presidente, me quer e me faz uma apelação ao ministro, se é por papo que o seu colega não está para nós por atender pressuposto 2016 e atender nos meses, na nossa lei, não que avisa que o ministro não tem que contestar e pergunta não de parlamentar, não. Da sua maneira que o ministro me indica, nós também está aqui da gente, tem lugar aqui não, emocionam por subir, emocionam por barra, mas não importa se não é que não, com hora, com bota mira, com o povo, está guardo trapar, com a lei não de bom país, está guardo trapar, então ainda não quer para boquê daquilo, ainda não quer para borrisa, bobos, e ainda também tem mais de uma ocasião, ou de caso de minha pessoa, último viaja, bota guardo sacar, sentir mestre, com a polícia, ora não donando um sinal robês na comunidade. Pensei, ora, me avisa, senhor presidente, de caso aqui, me ens, com a ponência de ministro Hoiburg a 13 aue, que está sendo aqui na nan, que está difícil para boqueda na nível, e pensei, me pedir também sua apelação para a papia, com seu ministro não, para ora e não nos porqueda na nível, são minhas coisas que o ministro avisa, me também está, meu colega não está. Tur es nan aquí de nan ta queda gente na el país aquí, pero a nos aquí nan den oposición nuestra volta para nos cuestionar el ministro aquí nan y voral ora con nan ta haya ta bon pa trapa arriba ley nan de nos país, pero más ora con nan ta trapa arriba el pueblo aquí nan, señor presidente. Danke. Ministro Michel Buenclar, dentro contesta na senhora Evelyn Weaver Cruz a confirmar parlamento com o governo apaga 22 mil florim, pois 22 mil florim per caso com Michel Buenclar arriba solo de Pueblo Corte. Resultado de caso que está com Michel Buenclar perde seu caso e solo de Pueblo gana, pelo governo apaga 22 mil florim na gasto de abogado, placa com seguro por acordo usar para uma melhor causa, pero por exemplo, subsidiar a fundação que tem mestre de Esaki. E mesmo pergunta, aunque era ministro por contestar. Contesta, ela faz a pergunta quanto custa o caso aqui de rectificação que nos entama a trobe sobre tanto tem mentira na pública contra um ministro, contra um governo, que tanto tem fraude, corrupção, e mais claro, aceita algo que no momento en que nos decidimos de ir para rectificação, el gasto que envolvi para el caso en que estaba 22 mil florín, yo quiero atrobe del aspecto de lo que nos escucha del último semana aquí, el gasto de abogado. Televidente, así que también nos llega a la final de otra edición de Noticiero 22. Nos agradecemos por la atención e invitamos a sintonizarnos mañana con otra edición de Noticiero 22. Pasen una feliz noche y hasta mañana, con Dios su poder.